queridos, mais um vídeo aqui no meu canal. Vou falar hoje sobre videogame, o que eu fazia, como é que eu jogava e etc. Pra quem não sabe, eu jogo videogame desde meus 10 anos, sou fanática por videogame. O que estragou a mais de interação semanalmente, porque o jogo nunca estragou. Mas volta ao assunto. Então eu vou mostrar quais jogos que eu jogo. Vou falar um pouquinho do porquê. Então vamos lá. São esses aqui. Um quilo e meio de videogame. Primeiro jogo que eu joguei na vida quando eu tinha 10 anos foi GTA. Eu era fanática, nem pra escola eu queria ir. Eu ia pra escola e eu não gostava de ir pra escola, só que eu gostava de jogar videogame. Então eu jogava muito GTA em casa, matava os velhinhos, matava o povo. Não conseguia dar as missões, mas até hoje eu consegui dar a missão lá, tá chato pra caramba. Próximo é, adoro jogar The Sims, amo jogar The Sims, eu construo casinha, eu levo o povo pra passear, eu levo os pets pra passear, as coisas. Gostei muito desse aqui, mas nunca entendo nada, eu nunca consigo passar de fase. Próximo, jogo futebol também, tá, meninos e meninas pra quem joga também, mas eu nunca sei qual vou acertar, então eu jogo futebol também, adoro jogar futebol. É, próximo. Consegui zerar, gente. Eu consegui. Demorou quase um ano, mas consegui zerar. Duas vezes. Jogava com o meu primo. Meu abraço pro meu primo. Que é marido da minha prima também. Jogava isso aqui muito na praia, gente. Jogava, acho que foi o 3 ou 1, não me lembro. Então eu comprei pra jogar. E jogo também. Esse aqui que eu levo os pets passear, com dos pets e tal, tal, tal. É muito engraçado. Jogo, já fiquei perdida na ilha várias vezes. Tô na terceira ilha, não consigo sair de lá. Essa portaria. Toda hora mesmo assim quer dormir. É, jogo corrida também. Adoro jogar corrida. Sempre ganho as corridas. Mas vamos ver na prova. Acho que prática, né, gente? Porque eu não tenho muita coordenação motor, então vou bater os carros da água. Jogo lutinha com minha prima. A boniteza que eu bato toda hora, sabe, gente? Eu mal consigo ganhar, mas é isso. Adoro jogar. Jogo também. Trabalho toda hora, todo dia. E jogo esse aqui que também faz parte da minha infância. Jogo Mario, jogo Barbie. Não, Barbie não, né? Jogo um que... Um sapinho que fica batendo nas caveiras. Jogo vários. Então, qual é o seguinte pra vocês? Quem joga videogame aí? O meu jogo é PlayStation 2. Ok? Uai, o jogo já tá todo modernizado. Daqui a pouco eu vou inventar o PlayStation 8 da nossa vida. Então, quem gostou desse vídeo, deixa o like, compartilha e comenta aí embaixo que eu quero ter muito like, muita curtição. O plano entre nós era só uma curtição.